Pessoal, estamos aqui com o nosso secretário de saúde, Dr. Marcos Elfraro. Marcos, mais uma vez, muito bom estar contigo. Olha, eu queria que você falasse um pouco sobre todos esses equipamentos, o quanto eles facilitam para o trabalho de vocês aqui dentro. Boa tarde, cordeirenses. A Secretaria de Saúde de Cordeiro adquiriu 4 novos berços aquecidos, uma incubadora, algumas poltronas que a gente equipou a nossa maternidade. Isso vai trazer uma assistência melhor e mais humanizada para todos os cordeirenses que nascem no nosso município, que já estão nascendo já há alguns anos aqui em Cordeiro. Olha, convencendo os últimos dias por aqui, não só os últimos dias, mas também os últimos anos, porque a gente sabe que o Hospital de Cordeiro sofreu bastante, principalmente com os últimos governos. Você poderia falar para a gente o quanto vem sendo produtivo no governo atual toda a evolução que eles têm conquistado, trazendo recursos para esse hospital? Sim, a cada dia é uma vitória para a gente aqui no município, é uma terra fértil para novas conquistas. A gente trouxe muitos equipamentos novos para Cordeiro, novos para o nosso hospital, para melhorar o atendimento da nossa população e trazer sempre, e o que mais importa, uma melhor qualidade para o nosso munícipe. Você acha que as pessoas estão tendo mais segurança em acessar aqui o hospital? Sim, cada vez mais segurança, com melhores equipamentos, melhores profissionais. A gente, a cada dia, traz melhorias para o nosso hospital. Estamos aqui com o nosso querido vice-prefeito Elvis. Elvis, mais uma vez, uma honra falar contigo novamente. Elvis, pode contar para a gente como foi o processo das compras desses equipamentos para cá? Foi tudo vindo da prefeitura? Como que funcionou? Exatamente, né? Nós utilizamos recursos próprios, né? E na utilização desses recursos, né, fizemos a compra, conforme bem colocado aí pelo doutor Marcos. Estamos muito satisfeitos, tem sido uma posição da nossa gestão, através do nosso prefeito Leonel Melhorance, da gente realmente estar melhorando cada vez mais a saúde do nosso município. Fica muito melhor de você entrar em 2023, sabendo que o nosso hospital está evoluindo tanto no governo de vocês? Com certeza, né? Porque sempre temos pregado isso, né? Dentro da nossa gestão, uma gestão de resultados. E, claro, a saúde é a menina dos olhos da nossa gestão. Olha, dá para dizer que todos esses equipamentos foram os maiores presentes de Natal que a nossa cidade teve? Eu não tenho dúvidas, né? E estamos aí realmente cada vez mais celebrando isso com a nossa Cordeiro e torcer muito. Se Deus quiser, 2023 vai ser um ano de muito mais resultados. Estamos aqui com o nosso prefeito, Leonan. Prefeito, boa tarde. Eu queria que você explicasse para a gente como foi todo o processo de compra dos equipamentos para cá, para o hospital. Então, são verbas oriundas de emendas federais, e a gente fez a aquisição agora no início do ano, o material chegou, que são novas cadeiras de acompanhante, para que atender nos leitos de enfermaria, e também uma incubadora para estar atendendo a criança na emergência do recém-nascido, e também 4 berços com aquecimento, que o hospital não tinha. Agora a gente vai ter esse berço também, que é todo automatizado, conforme vai estar mostrando nas imagens aí, para poder estar atendendo melhor as crianças aí quando estiverem nascendo. Agora, prefeito, a segunda pergunta é um pouco mais complexa. Vocês sempre têm um discurso priorizando demais a saúde. Eu queria que você contasse para a gente as diferenças do Hospital Antônio Castro antes do seu governo e agora com o seu governo e pós o seu governo, qual seria a previsão de como ele vai estar. O que você acha que melhorou no hospital durante o tempo que você esteve na prefeitura? Então, nosso secretário de saúde é médico, é coronel aposentado do bombeiro, tem uma experiência ampla em trabalhar em hospitais, então tem um acompanhamento por parte da Secretaria de Saúde hoje muito mais próxima, cobrando a gestão do hospital. Às vezes é desgastante para todos, mas a gente quer o melhor para a cidade. Então hoje as crianças estão nascendo na cidade de Cordeiro, a gente colocou 2 novos carrinhos de centro cirúrgico também funcionando, centro cirúrgico com novo foco funcionando, as cirurgias têm acontecido aqui no Hospital de Cordeiro. A gente tem feito várias melhorias aqui no hospital, pintura, trocou telhado do hospital para resolver problemas de infiltração que tem aqui no prédio. Então tem muita coisa ainda para fazer. A gente comprou novos carros para transporte para a TFD, voltamos a fornecer o kit para os pacientes que viajam para fora do município, que tinha mais de 10 anos que não fornecia, agora a gente está fornecendo.
A gente está recebendo aí novos veículos, ambulância, van também com acessibilidade. Enfim, são vários investimentos. E talvez um dos grandes investimentos que a gente fez é estar mantendo exame, consulta especializada, principalmente, para toda a população, com a marcação com tempo muito mais reduzido do que antes. Então, hoje, quem está precisando de uma endoscopia, de uma ressonância, de uma tomografia, a gente tem conseguido, com um tempo muito curto, marcar e, graças a Deus, fazendo uma boa gestão financeira para que a gente possa fazer de forma permanente e não deixar também faltar remédio da farmácia básica, que é o mais importante para a população, a farmácia está cheia, e assim a gente tem mantido comprando também com boa gestão, com custo abaixo dos remédios, a gente está conseguindo. Então, o trabalho de saúde, eu falo, é um ato contínuo, um ato constante, dedicação do dia a dia. O Brasil todo precisa muito melhorar a saúde e a gente tem buscado fazer a nossa parte aqui no município de Cordeiro. Agora, equipamentos de muito alto nível, profissionais com currículo invejável. O quão foi difícil para vocês chegar nesse patamar de referência de saúde? É o que eu te falei, é um ato contínuo, você sempre quer mais. Então, você dá um passo, é subindo uma escada, é um degrau de cada vez. Então, a gente quer sempre melhorar cada vez mais. A gente sabe que tem muita coisa para fazer, mas a gente vai continuar perseverando, fazendo, executando, para estar com a saúde cada vez melhor para atender a população. Muito obrigado, prefeito. Quer desejar um feliz ano novo para o pessoal? Obrigado a vocês. Feliz ano novo a todos. Que a gente tenha um 2023 de muita saúde, muita paz para todos nós.